Dá nada, não dá Ele nada. Não dá nada, limpa ele, limpa ele. Tem, acho que termina só. falou ele? Tá bom. Ah. Eu mato esse cara aqui, pô. Tá louco. É GG, tu tem que dar GG, cara. Sim, sim, eu dou. Nice spear. Não! Que? Mano! Uau! Mano, a GG é o fim, se pá, mano. Mano, o Kog não para, mano. Olha ele. Kog tanque. Ah, velho, não é possível.